comovente. Cassandra, por favor. Você usa um nome que não significa nada para mim. É o nome que seu pai e eu escolhemos. Isso foi antes ou depois que me trouxeram aqui para me matar? Isso foi o culto. Eu tentei te salvar. Eu fiz de tudo. Disseram para mim que você morreu. E me disseram que você abandonou a sua filha. Cassandra, venha até mim. Somos sua família. Vamos para casa. Família? Casa? Minha espada é família. Uma batalha é minha casa. Eu prometi trazer ela de volta, Mater. Mas o culto corrompeu a mente dela. Prometeu a Mater que me traria de volta. Foi? Você não me trouxe aqui. Por que não diz a verdade pra Mater? E que verdade é essa? Que eu sou a escolhida! A quem tem o destino! Eu trarei ordem a este mundo! Você é só um mercenário com uma lança quebrada. Você não tem um destino. É só uma arma usada pelo culto. Bom que disse isso. Desde que te conheci, tenho tentado entender o que você é pra mim. Uma erva daninha. Você tenta sufocar e destruir tudo o que eu plantei! E o melhor jeito de cortar o mal é pela raiz. Cassandra! Quando criança, vi um pequeno leão preso em uma armadilha. Meu amigo tentou soltá-lo. E foi quando ouvi o rugido mortal da mater dele. Eu fiquei vendo a leoa rasgar meu amigo em pedacinhos. Até no mundo animal, a família protege suas crias! Eu te amava! Ainda te amo. Quem você amava está morta. E o meu destino é claro. Vocês não vão me atrapalhar. Cassandra, me escute. Você é minha irmã. Uma vez tentei te proteger. E eu falhei. Não vou falhar de novo. Isso pertenceu ao nosso avô. Você está em casa. Fiz coisas terríveis. Todos fizemos, Cassandra. Without
Eu sei. Alexios, espere. Obrigada. Sei que faz o que seu coração manda, mas a família fica em primeiro lugar, criança.